Number 10, Pasos Pio. Come on, come on, come on.
Eu não quero ser nenhum. Tatu, fumaça. Fumaça. Minha mãe de boa, eu te chamo, mas nem vai gastar a cabeça. Ontem tudo no campo. Pega trem, fumaça pra dentro. Sa mga trawa na
Number 11.
일을 했니? Thank you.
shot and fire through free throw. Oh!